Mas agora o Gabriel Almeida me chama urgentemente. Nesse momento, em operação da Polícia Militar, Gabriel Almeida está acompanhando. Gabriel, é contigo daí. Vai, é seu o programa. Pois é, Branquinho, nós estamos aqui, olha, no ginásio de Campinas, onde várias viaturas da Polícia Militar acabaram de chegar. Eles estão aqui nessa parte, porque eles estão fazendo agora abordagem a pessoas que estão aqui em situação de rua. Olha só como eles ficam aqui, tem inclusive aqui, olha, dormindo aqui no sofá. Alguns cães, tem vários objetos aqui, alguns carrinhos de reciclagem. E a gente já vê aqui agora, Branquinho, atenção, uma viatura da Polícia Militar. E eles estão ali fazendo a abordagem a essas pessoas. A informação que a gente tem é de que existem aqui no meio desses moradores pessoas que cometem crimes aqui na região, usuários de droga. E nós vamos nos aproximando aqui. A gente não vai mostrar o rosto desses moradores em situação de rua que estão aqui no ginásio de Campinas. Mas, nesse momento, a polícia faz abordagem. São pelo menos 8 ou mais, Branquinho, aqui. São mulheres e também homens. Estão, nesse momento, aqui no ginásio de Campinas, 2 viaturas da Polícia Militar, vários militares do 38º Batalhão. Eles estão, nesse momento, aqui fazendo a abordagem. Vamos ver se a gente consegue falar aqui com o tenente. Tenente, boa noite. Uma operação que acontece, nesse momento, aqui em Campinas, né? Na verdade, essa operação aqui é todos os dias. Todos os dias a gente opera, faz operação aqui, abordando. Tudo isso aí para trazer segurança para a sociedade que vem praticar esporte aqui no Jardim de Campinas e aqui nas adjacências. Como vocês podem ver, a matriz de Campinas é aqui do lado. Infelizmente, é uma área ocupada por morador de rua. Tem vários moradores de rua. Na nossa área, em geral, tem mais de 3 mil moradores de ruas. Então, é aí como os senhores estão vendo aí. É homem e mulher traficando, mas a Polícia Militar faz o nosso papel, embora é mais um serviço social, todos vocês sabem, mas aí cai na mão da Polícia Militar. Então, a gente aborda aqueles que estão foragindo da justiça, que estão portando alguma arma branca, que é faca, para quem não sabe, a gente faz a apreensão, faz um TCO, e aqueles que têm mandato de foragido da justiça, a gente leva para a central de flagrantes. Mas, infelizmente, lá eles saem num piscar de óleo e retornam. Mas o trabalho da Polícia Militar, como vocês estão vendo aí, estamos fazendo aí com excelência, que é prender, tirar de circulação aquelas pessoas aí que estão furtando, roubando, cometendo crime de modo geral. Branquinho está chamando a gente. Oi, não. Gabriel, pode falar, o tenente Lopes aí, meu amigo, se a gente pode acompanhar essa abordagem, inclusive ver se foi encontrado alguma coisa com esse pessoal. E depois eu queria que você, com a equipe do tenente Lopes, mostrasse como é que é esse acampamento onde eles moram no ginásio de esportes de Campinas. Sim. O Branquinho está, inclusive, falando para fazer buscas, né, nessas pessoas, já está sendo realizado. E ali tem um acampamento, né, onde eles ficam. Buscas vão ser feitas ali também para tentar encontrar drogas, né? Sim, o Branquinho já conhece a gente, já fizemos esse trabalho aqui anteriormente. Aqui muitos falam aí por fora enxugar gelo, mas a Polícia Militar não vê com isso. A gente faz o nosso trabalho todos os dias. A gente faz abordagem deles, como a gente fizemos. As mulheres, não, a gente não tem policial feminino, mas quando tem, a gente olha também. Mas a gente pede para elas abrir a bolsa, a gente olha nas barracas deles. Então, assim, é uma busca geral aqui, à procura de algum objeto ilícito, arma, droga. E quando a gente encontra, como eu disse, a gente leva para a central de flagrante e atua. Acompanhar então essas buscas aqui no acampamento, Branquinho, o tenente, inclusive com os outros militares agora se aproximando aqui nesse momento, para fazer buscas nesse acampamento, enquanto essas pessoas que estavam aqui vão ficando ali para que a segurança dos policiais seja então garantida. Olha, vou contar aqui, Branquinho, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pessoas, 3 mulheres, 4 mulheres aqui e o restante homens. Eles estão agora nesse momento, os outros policiais ficam ali e a gente vai acompanhar agora os policiais a fazerem buscas nesse local onde eles vivem. Olha só, Branquinho, como é que fica aqui a situação. Tem sofá, tem aqui várias lonas que eles colocam e possivelmente nesses locais também possam estar escondidas drogas, seja o crack, seja a cocaína. É onde era a bilheteria do ginásio de esporte, ó. Várias drogas podem então estar escondidas nesse local. Exatamente, Branquinho, exatamente. O acampamento deles fica aqui onde era essa bilheteria. E é um acampamento, eu diria até, bem montado. A gente vê ali grades de cama, a gente vê também muita coisa que fica dentro desses acampamentos. Aqui tem até uma televisão, vou mostrar aqui, olha aqui. Uai, de onde que esse povo puxa energia? Uai, peraí. Guarda-roupa, sofá, tem muita coisa.
Tem até um ventilador aqui, viu, Branquinho? Tem até um ventilador. Que é isso? Possivelmente encontra-se droga aqui dentro, né, tenente? Muitas das vezes a gente encontra, como eu disse aqui, arma branca é mato. Eles, 90% desses moradores de rua andam armados e são perigosos. Então a gente já fazendo isso aqui, aproveita para dar uma dica de segurança. Morador de rua está na porta do seu comércio, na porta da sua residência, acione a Polícia Militar. 38º Batalhão está aqui para isso. Não tentem resolver com as próprias mãos. Pode ligar para mim, 9611-3622. A gente faz isso aqui, vai lá, faz busca no local, faz a busca neles, para tudo isso aí, para proporcionar aí uma sensação de segurança para toda a comunidade. Vem cá, Bento, vamos mostrar ali, olha, o policial agora, ele revira tudo, porque tem muita coisa. Olha ali, acabamos de encontrar... Olha o cachimbo aí do crack, ó. Um cachimbo, Branquinho, segundo a polícia, é um cachimbo, encontrou crack. Olha o crack aí, olha a droga. De encontrar aqui também, cachimbo, crack. Olha o restante da droga, ó. Celular, que segundo o policial, provavelmente é fruto de furto, muita coisa dentro... Né, desse armário que ficava dentro desse acampamento, dessa barraca, vamos dizer assim, onde vive, então, moradores em situação de rua. E o que me repara, o que me chama atenção, não sei se vai dar para o Bento mostrar aqui agora, é a comida que está lá no sofá. Tem ali uma espécie de marmita e a comida provavelmente vencida, Branquinho. E muita coisa. Acabamos de encontrar aqui mais um cachimbo, hein? Tem muita coisa. Ó, possivelmente acabamos de encontrar aqui, tenente, uma droga... Seria ali enrolada, né? Fracionada já para venda. Olha lá, olha o crack. Tem muita coisa, celulares. Três cachimbos já foram encontrados, viu, Branquinho? Até agora, nesse momento aqui, em apenas uma barraca desse acampamento. Isso é comum, né, tenente? A gente faz isso porque, infelizmente, eles tomaram conta de grande parte da área do 38º Batalhão. Eles montam essa barraca não só aqui, na Avenida Goiás, ali com a Independência, na Rua 10, mas a Polícia Militar está batendo, está dando busca. E a nossa parte, como eu disse, estamos fazendo aí. É um serviço aqui, dioturnamente aqui. Hoje a gente está aqui, amanhã a gente volta com a operação. O Coronel Paulo é muito preocupado com isso aqui, para dar uma segurança para toda a sociedade. Então, a determinação é para fazer isso aqui dioturnamente. O que me chama a atenção é que tem televisão aqui, gente. Olha só, uma televisão. Tem também aqui um ventilador. Gabriel, tudo se tem televisão, Gabriel. E provavelmente eles puxam a energia de um outro local, seja desse ginásio. Seria também furto de energia, né, tenente? Na verdade, eles são ninjas, vamos dizer assim, né? Então, tudo que você pensar aí de ruim, eles fazem, infelizmente. Eu não quero generalizar todos, não, mas 90% deles é assim. Eles saem furtando, furta energia, furta água, hidrômetro. Então, eles fazem tudo e trazem para cá. Mas, como eu disse, essas buscas que vocês estão vendo aqui é rotineira, é dioturnamente. Vou mostrar aqui, gente. Branquinho, uma coisa impressionante. Atenção você de casa. A polícia acabou de fazer uma busca aqui dentro dessa barraca, revirou tudo, muita coisa foi encontrada, inclusive droga, segundo os policiais, crack, também aqui cachimbos. E agora, olha aqui, Branquinho. Tem até uma balança lá, não sei se vocês viram. Olha a situação desse local aqui. Olha aqui, tem um rádio comunicador aqui no meio disso tudo. Tem ali vários objetos para fazer cigarro, muita coisa, uma balança, Branquinho. Olha ali, a balança. Não sei se é uma balança de precisão do que se trata, não, mas olha só, tem muita coisa aqui dentro, tem água. E aí, o tenente falou que eles são ninjas. Esse ventilador aqui e essa televisão... Olha o fio atrás de você aí, ó. Olha o fio atrás de você. Do ginásio. É, elas são ligadas aqui no ginásio, Branquinho. Olha só, o fio aí, aqui... Ó. Eles estão tirando energia lá de dentro do ginásio. De energia. Se o fio tá lá dentro, tá ligado em algum lugar lá dentro, né? O pessoal do ginásio tá fornecendo energia? O tenente tá chamando a gente aqui. Pra Cracolândia aí, que eles dão conta de tirar? Deles, mas possivelmente alguma coisa foi encontrada aqui. Atenção, Branquinho, nós estamos chegando aqui em um outro local onde dois moradores em situação de rua, dois suspeitos, estavam morando, estão na verdade morando. O tenente acabou de chamar a gente. Vamos mostrar, olha só a estrutura, tem ali... Muita coisa organizada, tem até um vaso de flores. Ou seja, Branquinho, eles foram montando uma casa aqui com muita facilidade. Olha ali, olha só, tem muita comida, tudo no saquinho guardado aqui dentro. A gente vê até alguns insetos saindo dali. Tem um filtro ali e esse filtro até bem preservado. Tudo isso aqui foi montado ao longo do tempo. E a polícia agora vai revirando energia e mostrando. Também. Nós vamos entrar aqui, porque segundo o tenente... É como se fosse um closet. Tem dois cômodos esse barracão aqui. Então nós temos o primeiro que funciona como uma cozinha. Esse aí tá arrumado. E o segundo ali onde funciona a casa.
e a televisão, onde eles assistem, o Cidade Alerta, assistem a Record, furtando energia do ginásio aqui. E ali agora o policial faz mais uma revista, vai tirando as coisas ali de dentro para então ver se tem drogas, se tem objetos, Gabriel, como celular, computadores, tudo furtado. Oi, Branquinho. Gabriel, faz um giro aí junto com o Tenente Lopes para mostrar para o pessoal em casa ter noção de como é hoje o ginásio de esportes de Campinas. A verdadeira vila que se montou aí com usuários de drogas. Ninguém passa aí a pé, principalmente à noite, é besteira. Mostra pra gente e olha o que, que nós descobrimos. Eles estão puxando energia de dentro do ginásio de esportes de Campinas. A situação é muito mais grave do que eu pensava. O ginásio de esportes de Campinas, além de não servir mais a população de Campinas, serve só uma federação de futebol de salão de sei lá o quê, que não faz nada para a comunidade, só usa o ginásio de graça. Eles ainda estão fornecendo, pelo jeito, energia elétrica para essa bagunça, esse negócio absurdo aí, essa verdadeira Cracolândia que está montada dentro de Campinas. Olha aí, isso aí é no miolo de Campinas. Do lado direito está o Centro Cultural de Gustavo Ritter, inclusive onde estudam crianças, pessoal, as crianças fazem balé, música e tudo aí do lado direito, no meio dos cracudos. E do outro lado está o ginásio de esportes, esse que não tem atividade para a comunidade, Branquinho, tem há muito tempo, desde que está na mão dessa associação. Gabriel. Acabamos de encontrar aqui, o tenente disse que nós acabamos de encontrar aqui o que parece ser droga, viu, Branquinho? Vem cá, mostra aqui, olha só. Dois pedaços de droga. Isso aqui, vamos lá então, tenente, isso aqui é o quê? Droga? Isso aqui é maconha. Tem mais? Olha lá, então aqui, ó. Encontrou maconha, estava dentro dessa mochilinha, né, dessa bolsinha. Preta. Agora, Olha, os policiais aqui também revirando, acabaram de encontrar o crack, Branquinho. Infelizmente, crack, que maconha. A gente faz isso aqui rotineiramente, mas eles, como eu disse, é ninja. Eles escondem em algum outro determinado local, em terra, mas agora aqui, aí traz pra cá à noite pra fumar. Mas como a gente tá fazendo aí, como você está vendo, foram encontrados aqui agora vamos ver, identificar o proprietário desse local aqui pra ser autuado aqui. Essa quantidade aqui já caracteriza tráfico, tenente? Muitas das vezes o delegado vai do entendimento do delegado. Às vezes ele achar que é o usuário, mas pelo menos um TCO é feito para ele. Então, aí aqui vamos identificar, como eu disse aqui, o responsável pela barraca e conduzir ele para a delegacia. Então vamos mostrar aqui mais uma vez, o senhor podia mostrar aqui para a gente? Olha só, duas porções aqui de maconha, olha aqui, e uma de crack, Branquinho. Esse crack aqui, ele é fracionado, é uma pedra, isso aqui dá pra usar várias vezes. Dá pra usar várias vezes. Então isso aqui ele corta e vende aí e sai distribuindo aí. Essa outra aqui... Não é barato, né, também? Não é barato, não. Eles, um pedacinho desse aí, dependendo da necessidade, né, que eles estão. Às vezes eles vendem mais caro, às vezes vendem mais barato, mas assim, é cometendo crime aí, como vocês estão vendo. E aqui a gente estava reparando que não dá para a população, para as pessoas de bem passarem por aqui. Só que virou uma verdadeira vila do crime. Sim, e as autoridades têm conhecimento disso. Eu volto a dizer, é um problema social. Isso aqui não é problema da Polícia Militar. A polícia faz a parte dela. Mas, enfim, cai na mão da Polícia Militar e a gente tenta resolver da melhor forma possível. Para que a gente faz isso? Para dar segurança para a comunidade, porque o cidadão que ingere isso aqui, ele vai ficar doidão, vai sair para a rua, vai assaltar o cidadão de bem, vai levar seu celular, vai arrombar o comércio dos trabalhadores, dos comerciantes aí, que tanto luta para conseguir seu comércio. Então, esse trabalho aqui, a gente fazendo essa apreensão aqui, já evita um outro crime lá na frente que possa acontecer. Obrigado, tenente, pelas informações. Volto com você aí, Branquinho. Muito obrigado, Gabriel. Alô, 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 autoridades! O Ginásio de Esportes de Campinas, olha o que virou! Quando é que vai voltar para as mãos do povo? Da comunidade. Aliás, eu quero agradecer o trabalho do 38º Batalhão, Coronel Paulo, toda a equipe dele, parabéns. Vocês trabalham, tá faltando o resto da turma e dos outros órgãos trabalhar também.